run free and dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer. Why are we so ashamed to be alive? Break the chains and our freedom's lost its ache. Salve rapaziada, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, galera. Ó, hoje é o seguinte, mano, mostrei pra vocês aí o polimento da minha moto, da minha 150. Essa moto, galera, é uma Titan 150 2013 SD. E ela tava muito empoeirada, galera, ó, como vocês estão vendo. Na estrada de terra, galera, essa moto ela suja muito, mano. E eu resolvi fazer esse trabalho aí, a moto ficou muito top, o trampo desse cara, rapaziada. O trabalho dele ficou muito bom. E resolvi estar compartilhando aí com vocês aí como que ficou o polimento dela. Beleza? E rapaziada, e se você não é inscrito no canal, fortalece aí. Ativa o sininho de notificação aí para você ficar por dentro de todo o vídeo. Deixa o likezão aí para estar fortalecendo. Beleza? E espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, família. E tamo junto, até o próximo vídeo, fiquem todos com Deus, e semana que vem vai ter um próximo vídeo aí pra vocês, provavelmente vai estar sendo lançado no sábado ou no domingo, rapaziada, entre 18 horas às 20 horas, beleza? Tamo junto e fui! Behind your back, chase a light when the world is getting darker. I have a dream where love's the only side. So take my hand, join the army of the shadows.